E a favela chega e grava quando a situação se agrava em meia greve. E alguns não se tocam da gravidade, com vários agravantes, agravando e nós gravando outra track. O Will e Deck J soltando grave. E a favela chega e grava quando a situação se agrava em meia greve. E alguns não se tocam da gravidade, com vários agravantes, agravando e nós gravando outra track. O Will e Deck J soltando grave. Jogadas políticas pra eles, somos os peões. Nos querem do xadrez, vamos quebrar esses padrões. Até porque não dependemos dos nossos patrões. Se a gente quiser, empresa sem realizações, partido de... Família! Aê, primeira semifinal da noite, certo? Quem vai começar? Vai ter a Como é que começa, família? Muita atenção! Muita atenção! Bora Apolo na resposta, certo? Então chega geral. Quem quer semifinal, boa, grita o quê? Solta o beat, Azê. Essa situação de novo. Aí, Apolo. Mano, esse é Apolo, mas nunca quer apelo. Cê sabe, eu desenrolo. Cê tá ligado, esse é um conselho. Mas tá ligado, eu olho pra você, vejo um comer. Porque quando eu batalho, me olho no espelho. É tipo assim, porque pra você entender. Só pude te conhecer quando eu fui me conhecer. Porque pra você entender, eu só sei que é você quando eu saber quem é o comer. Porque não adianta só eu criticar, só te apontar se você não entendeu, irmão. Porque cê tá ligado na consolação. Porque o importante é também estender a mão, tá ligado? Cê é parceiro de mim, Lidu. Cê tá ligado que eu vou falando aqui na disciplina. Porque se você não aprendeu, cê sabe a rua educa. E se não aprender em vida, cê sabe que a morte ensina. Moleque! Aí, ó. Enterrou! Atenção! Solta o vídeo. Enterrou no mais flow! Enterrou no mais flow! A morte ensina realmente, pode pá. Estilo Zeca Pagodinho, eu deixei a vida me levar. Cê não vai entender essa, é o rima peça. E nessa fita maluco, com certeza nós te estressa. Falou que se olha no espelho, você se fudeu. Não sei se cê sabe, foi disso que o Narciso morreu. Aê parceiro, só se você entende. A rima que é boa, nós já te surpreende. Então já chego aqui rimando na conquista. E não adianta na batalha você querer ser um narcisista. Sabe por quê? Rimando no enterro. Eu só fui aceitar na vida quando eu olhei o meu erro. Então é por isso que eu evoluo. E na rima que é boa sabe que eu perpetuo. Por isso que eu faço agora que a rima é sem nexo. Porque antes eu fui matéria, mas eu primeiro fui reflexo. O reflexo vira matéria. Barulho para o sonho com vontade. Aí família, barulho para quem curtiu acima do Fumê. Barulho para quem curtiu acima do Apolo. Apolo 1-0, quem terminou começa, solta o beat, Azei, muita atenção pra batalha, família, certo? Atenção, solta o beat. Aí. É isso mesmo, reflexo vira matéria e não uma coisa séria. Sabe que ela corre nas artérias. Ah, só pra cê entender, cê é ranzinza. Porque o reflexo vira matéria e hoje o fumê vira cinza. Aê, não sei se cê vai pegar rima boa, meu parça. Rimando agora cê tá à toa. Até porque isso no proceder cê vira cinza. Só que cê não é fênix, cê não vai renascer. Aê, carceiro sabe que é um terremoto. Apolo rimando te atropela e não é com a moto. Até porque não é com a moto. Cê não entendeu que eu vou renascer nessa rima, porque eu sou flor de lótus. Aê, por isso cê não entende, nessa rima eu sou raiz. Eu sou flor de lótus, mas também posso ser um verso bonito igual o flor de lis. Eu tenho uma resposta brava. Aí. É que eu não rimo mais, eu vou voltar. Ei. Vai ser foda. Aí. Você pode virar flor de lis, a rima é lógica, mas não adianta virar flor, se esquece a árvore genealógica. Como ficou infeliz? Você vira flor de lis, esquece sua raiz. E o que cê me diz? Abandona o país e como fica? Achando que é o mais foda, pagando de pica. Cê vê como que é que nós já desenrola? Reflexo vira matéria, e a matéria não passa na escola. É engraçado, no improvisado, onde hoje o preto aqui tá estudado e bem letrado, pra fazer esse flow diferenciado.
E agora eu não vou ficar todo rebaixado, eu cabisbaixo. Cê sabe, eu sou esculacho. Tá ligado, mano, cada passo que eu traço. Eu marco marca-passo como marco coração. Pra mostrar que no rap, igual o Dexter, eu sou função. Quem quer terceiro, grita o quê? Sangue, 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 solta o beat, Dr. AZ. Quero o 13º, mano. É isso mesmo, rima que é concreto. Até porque esse assunto é planta, eu planto rima, eu sou um arquiteto. Cê não vai entender a estratégia. Até porque cê é planta, eu sou raiz brasileira, Vitória Régia. Aê, por isso seu rap ninguém ouviu. Cê sabe que aqui agora ninguém me viu. Então cê se fudeu, cê só faz por view. E nessa fita sabe que eu já passei, cê nem me viu. Como assim eu não te vi? Eu falo, meu parceiro, não fala que você é arquiteto. Porque cê tá ligado, meu vô foi um pedreiro. E tá ligado, mano, sempre manteve um papo reto. Como eu disse, meu vô foi pedreiro, não teve nem dinheiro. E dá pai muito engenheiro. E aí como é que fica, meu parceiro? Então volta pra casa e vai rimar pro seu travesseiro. Seu vô foi pedreiro, rima que é sem macete. Meu verso é pedrada, já bota o capacete. Aê, cê não vai entender a rima que eu fiz. Por isso rimando agora, cê é o infeliz. Não, acho que você não entendeu que cê tá louco. Eu sou acostumado a jogar com bola de coco. Então nós cabeceia e nós tem flow. Ela de Bahia, tá ligado, com coco eu meto gol. Joga com coco, nós vai na fé. Então hoje da punch é aquela que arranca o tampão do pé. Aê, não sei se cê entende, na moral sequelo. Por isso mesmo que os golzinhos é de chinelo. Arranca o tampão do pé, então já pode pá. Cê esqueceu que eu fumei, não me chamo Neymar. Então quero saber pelo caminho. Eu não sou o Neymar, mas eu honro o Brasil igual o Coutinho. Cê não entendeu que eu rimo na habilidade. Cê não Neymar, cê é Kaikai, sou o Mbappé, tenho habilidade. Meu parça, não sei se cê pega, vai se fuder. Porque na rima eu sou o melhor, desarmo Kanté. Não, você não é o Kanté. Pra mim você não era Apolo ou você não é você. Eu não entendi qual é que foi o meu parceiro. Você é todo mundo de toda a região, só não é brasileiro. É barulho pra batalha. Não, tá fraco. Aí, barulho pra batalha. Barulho pra um só e com vontade agora, certo? Barulho para quem curtiu as rimas do Apolo. Cristiano Ronaldo. Barulho para quem curtiu as rimas do Fumê. Fumê para a final, certo, família?